Olá, senhoras e senhores, boa noite, como estão vocês? Quanto tempo? Por favor, aquele feedback em relação ao meu áudio, meu vídeo, está tudo bem? E aí, Paty, beleza? Como estão as coisas? Vamos nós, o nosso caminho. Deixa eu só procurar uma coisa aqui. Não achei. Ok. Mara, tudo bem? Daniele Frazão, Cláudia, por favor, quem puder colocar o título da live de hoje para mim aqui, tema: a boa e a má liberdade e os seus frutos. Tá bem? E aí, Luana, tudo bem? Tema dois pontos: a boa e a má liberdade e os seus frutos. Queria falar um pouquinho sobre isso, até abri uma live hoje um pouco mais cedo. Mila, tudo bem? Mari, abri uma live mais cedo hoje para conversar um pouquinho com vocês sobre o tema e tudo mais. E falaram aí sobre a liberdade, enfim. E resolvi falar, fazer essa live um pouquinho sobre esse assunto, combinado? Vamos nós aí no nosso caminho. Lembrando que amanhã temos live, duas lives amanhã, hein? Uma ao meio-dia e outra às 2 da tarde, tá bem? Então fiquem ligados. A do meio-dia, temperança e o equilíbrio das emoções. E de 2 da tarde, sobre a maturidade, tá bom? Então, obrigado, Andressa. Obrigado aí também, Rosana. Enfim, tinha só acabar esse minutinho e a gente começa, tá bom? Enquanto isso, antes de eu começar, quero só introduzir um pouco para que vocês estejam no mesmo clima do que eu aqui quando a gente fala dessa ideia da liberdade. Eu não quero aqui, como eu sempre falo nas minhas lives, ficar necessariamente preso, vamos dizer assim, há uma espécie de aula filosófica sobre a liberdade, porque eu acho que vocês não querem isso, né? Eu quero falar de um modo mais objetivo, né? Dentro da minha própria experiência de trabalho, dos meus estudos, enfim, uma forma bem prática aqui para nós, para que a gente consiga tirar um proveito prático, tá? É claro que vocês podem acabar refletindo, levar coisas para casa e para o dia de vocês, mas a minha maior intenção é justamente que a gente consiga aplicar, ok? A gente consiga necessariamente aplicar. Então a ideia é essa, tá bom? Então nós vamos andar dentro da liberdade a partir dessa perspectiva, ok? Enfim, podemos começar? Estou liberado? Vocês me liberam aí para começar? E aí a gente já começa aqui. Vale lembrar para quem me manda mensagem, seja no Instagram, seja no WhatsApp, eu estou respondendo com calma. Como eu falei, eu tenho que responder aqui todo mundo, então eu vou responder, tá bom? Eu vou responder. E lembrando que hoje ainda tem um IGTV, tá? O IGTV vai sair hoje, estou terminando aqui de editá-lo, tá bom? Então hoje ainda tem outro IGTV, né? Ontem saiu de madrugada, né? Enfim, tá bom? Vamos lá então, vamos lá. Seguinte, vamos falar. E aí, Dani, beleza? Deixa eu só botar meu caderninho aqui para que eu não perca o meu caminho, tá? Vamos lá. Quando a gente fala aqui de liberdade, a gente está falando de um conceito que é muito usado, certo? Uma palavrinha que é tá na boca do povo, né? Como dizem aí, né? As pessoas vivem falando de liberdade, que elas precisam de liberdade, tem que ter liberdade, etc, etc, etc. Nínive, tudo bem? Você tá sumida aí, você tá sumida, hein?
Eu vi que eu sempre vejo você nas minhas lives, de repente você sumiu, espero que esteja tudo bem. Mas vamos lá, liberdade. Seguinte, as pessoas vivem falando, né? Eu quero liberdade, eu tenho que ter liberdade, o que importa é liberdade, eu tenho que ter liberdade, isso, isso, isso e aquilo. Né? Só que, muitas das vezes, essa ideia de liberdade que as pessoas acabam falando, elas pensam numa liberdade de um modo muito mais egoísta, vamos dizer assim. No sentido de, ah, eu quero a liberdade porque eu quero fazer as minhas próprias coisas, eu quero falar aquilo, tudo que eu estou pensando, etc, etc, etc. Né? Então a gente pode trazer uma definição aqui, vamos dizer assim, meio que entendida de uma forma global, que a felicidade seria eu fazer o que eu quero fazer. Eu tenho que ter liberdade para fazer tudo que eu quero fazer, certo? Só que espera um pouco, porque a minha vizinha fala um pouco alto e eu preciso fechar minha janela. Pronto, um beijo para minha vizinha, inclusive. Mas enfim, vamos nós. Então a pessoa meio que vai viver o normal, vamos dizer assim, são as pessoas entenderem a liberdade dentro dessa forma, tá? Como sendo algo que ela tem que conseguir fazer tudo que ela quiser. Isso aí seria liberdade, certo? Eu quero fazer tudo que eu quiser e ponto final, tá? E ponto final, isso seria a liberdade. Só que vai existir uma relação entre a possibilidade e a liberdade, ok? Pois é, eu não tenho a liberdade para fazer a live de janela aberta. Pois é. Isso que ela nem tá no telefone. Se ela tivesse um telefone, inclusive, aí não teria janela fechada, talvez. Então, eu tenho uma questão chamada... Uma questão da liberdade e uma questão de possibilidade. Certo? Por quê? Se eu tenho necessariamente uma relação de igualdade com a liberdade, tudo tem que ser absolutamente livre. Então, eu estou colocando no mesmo patamar de valor o bem do mal, o certo e o errado, o ordenado e o desordenado, certo? Então, se a gente entende a liberdade com fazer o que eu quiser fazer, então tudo ali vai tendo o mesmo valor. Eu tenho que ter liberdade para fazer o que eu quiser. Se eu quiser enfiar uma faca na minha barriga, posso enfiar. Mas se eu quiser fazer um bem ao mendigo, eu quero fazer, eu posso fazer. Eu quero liberdade para todas essas coisas. Só que nós temos que pensar aqui numa seguinte perspectiva. Eu quero a liberdade para eu usar a liberdade. Quanto mais eu uso da liberdade, mais liberdade eu vou ter. Isso seria um modo saudável. Certo? Quanto mais eu uso a liberdade, mais liberdade eu tenho. Ou, pelo menos, eu vou conservar aquela liberdade. E agora já vamos para um ponto mais coerente na ideia de liberdade. Tá? Beleza. Então, eu não posso igualar tudo como o mesmo valor. Certo? Não posso igualar tudo na mesma proporção, porque as coisas não têm o mesmo tamanho. Certo? Então, eu não posso, digamos assim, ter liberdade para fazer o bem no mesmo tamanho que eu tenho a liberdade para fazer o mal. Entende? Eu não tenho que ter... São coisas diferentes. Certo? Valores diferentes. Então, liberdade, como eu sempre falo aqui, a gente só vai conseguir achar na verdade. Por quê? Porque é na verdade que eu vou conseguir manter ou até mesmo ter mais liberdade ainda. Fora da verdade, essa liberdade ela vai ser cada vez mais comprometida, certo? Então eu posso ter uma liberdade inicial de escolher algo ruim, mas depois que eu escolho algo ruim, aquela minha liberdade ela começa a ficar debilitada, ela começa a ficar manca até o momento que eu não tenho mais liberdade. Então, beleza. A boa liberdade tem que ser entendida como aquela que, na medida que eu faço os meus atos livres,
Mais liberdade eu tenho. Boa noite, Mayara. Mais liberdade eu tenho. A má liberdade aqui vai ser entendido como o contrário. Na medida que eu faço um ato livre e aquilo me tira a liberdade, então essa seria a má liberdade, vamos chamar assim. Certo? A boa perpetua a liberdade. A má corta. Certo? A má interrompe a liberdade em algum momento. Certo? Então, isso é algo absolutamente importante da gente entender, tá? A boa liberdade vai se perpetuar, a má liberdade vai cortar, vai ter uma cisão aí em algum momento, certo? Então isso é algo fundamental. Boa noite, Carioca, beleza? Então isso é algo importante. Então, nós temos que perceber essa ideia dos frutos, certo? Quais são os frutos, né? Eu já falei aqui da boa, né? E da má liberdade, né? Então, a maior prisão do homem é a sua o quê? Darley? Então isso é algo importante, ok? A boa perpetua, a má corta, a má para, interrompe a liberdade, certo? Vamos aos frutos, vamos aos frutos, né? Eu falei que a liberdade só há na verdade. Certo? Então, ó, vamos lá. Ó, vocês podem ficar à vontade para perguntar. Liberdade e libertinagem relacionam-se? Libertinagem vai ser um processo de interromper essa liberdade. Por quê? Vamos pegar aqui uma pessoa que ela vive para alimentar, digamos assim, impulsos sexuais. Ela é livre? Não. Por que ela não é livre? Porque ela vai ficar refém. Ela vai ficar refém desse impulso. Então, quando ele não tiver ali a condição de realizar, de alimentar aquele impulso, ele vai, digamos assim, enlouquecer. Então, não temos uma liberdade aí, né? Então, a liberdade não é fazer o que eu quero. Porque fazer o que eu quero pode interromper a minha própria liberdade. Certo? Exatamente, Sara. A liberdade aqui, como até o Carioca escreveu aqui, uma coisa que eu falei, né? Falei aqui e falo nos meus textos, inclusive, né? Só há liberdade na verdade. E dentro dessa verdade eu vou ter que ter a responsabilidade que a Sara colocou. A Raquel botou aqui a disciplina. Exatamente. O que que as pessoas querem? A ideia de hoje da liberdade é uma ideia de não ter freios e nenhuma responsabilidade com nada, né? Então só existe liberdade, as pessoas querem, né? Só que a liberdade seja isso. Só que isso não vai gerar liberdade, isso vai ser uma má liberdade porque tem tempo para acabar, certo? Então isso é algo importante da gente visualizar, certo? Então, por exemplo, se a gente pensar na liberdade e relacionar à verdade, vamos dizer que eu estou tendo uma relação de reflexão pessoal sobre a minha pessoa, sobre os meus defeitos, sobre as minhas qualidades, onde eu tenho que melhorar, etc, etc, etc. Né? Então isso é algo importante. Nessa reflexão, eu percebo o quanto que eu estou devendo, vamos dizer assim, o quanto que eu preciso aprender, o quanto que eu sei, o quanto que eu estou atrás, o quanto eu tenho que melhorar. A liberdade está na verdade ali. Por quê? Porque isso me liberta para escolher a escolha certa. É exatamente, Sara. A liberdade ela vai estar sempre ligada ao que eu devo fazer e não necessariamente no que eu quero fazer. Certo? Por quê? Alguém pode falar assim: mas se eu quiser comer um quilo de Nutella, eu não tenho liberdade para isso? Olha, liberdade para isso você tem. Só que se a gente tem que trocar uma palavrinha, não é bem liberdade, é possibilidade. Por que possibilidade? Porque depois que eu comer um quilo de Nutella, eu posso necessariamente nunca mais olhar para a Nutella de uma forma saudável. Entende? Então eu posso ficar meio que viciado naquilo ou criar uma repulsa àquilo dali sem nenhuma necessidade. Entende? Sem absolutamente nenhuma necessidade. Então, de novo,
A liberdade aqui é um conjunto de movimentação, e aí, Fran, beleza? É um conjunto de movimentação que o homem maduro tem que fazer. Então, vale lembrar o seguinte: liberdade vai estar vinculada a um processo de maturidade, certo? E aí eu vou usar de novo, Sara, o que você escreveu por último aqui, né? Que ela fala: acredito que que a maior liberdade que temos é a de ser. Calma aí, calma aí, calma aí. É a de ser livre para fazer até o que não queremos, mas devemos. Então, dentro dessa perspectiva, a gente está falando de alguém maduro, que sabe que a liberdade dele vai estar em fazer o que precisa ser feito, e não em fazer o que ele deseja fazer. Porque nem sempre o que ele deseja fazer é o que precisa ser feito, e nem sempre o que ele deseja fazer vai dar liberdade para ele. Por isso que uma mãe que sabe, e aí Silvinha, tudo bem? E uma mãe que tem lá os filhos para educar, né? Ah, hoje eu vou ter que ficar em casa porque meus filhos, tal, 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 vou passar o dia com eles. Aí vamos dizer que tem um evento que ela gostaria de ir também, mas ela vai ter que escolher um, ela não consegue, ela vai deixar os filhos em casa sem ter condição de deixar eles em casa, eles não têm idade para isso. Aí a gente pode falar, na liberdade, a pessoa pode fazer isso. Na possibilidade, ela pode ter essa opção. Mas na liberdade, não, porque de repente o evento vai ser uma droga, porque ela não vai conseguir pensar. Vai ficar o tempo inteiro pensando nas crianças, pode deixar as crianças em casa e acontecer algum problema, etc, etc, etc. Então percebe que não tem liberdade. Se ela fica em casa e faz o dever dela, ela se sente livre, certo? Então, isso é algo importante. Essa troca entre possibilidade e liberdade. Isso é algo importante. Vamos pensar no seguinte ponto: eu sou livre para matar alguém? Não. Eu tenho a possibilidade de matar alguém. Por que que eu não sou livre? Porque se eu matar alguém, a polícia vem atrás de mim. Então eu não sou livre. Entende? Eu não sou livre para matar alguém. Eu tenho a possibilidade. Certo? Então por isso que essa ideia da liberdade, na verdade, né, é justamente quando eu quero estar presente na realidade, assumindo as responsabilidades e agindo com maturidade. É aí que a liberdade nasce. Se a gente pensar dentro de uma... É exatamente isso que a Nini me botou, a Dani e a Luana colocou também. É exatamente essa perspectiva. Eu tenho a possibilidade de fazer tudo, mas eu não devo fazer tudo. Por quê? Porque nem tudo me dá liberdade, certo? Se a gente fala que nem tudo me convém, né? Se nem tudo me convém, então quer dizer o seguinte: olha, tem coisas aí que não convém você fazer, porque você vai perder a tua liberdade, certo? Exatamente, Carioca. No mundo de hoje, algumas pessoas têm a ideia errada de liberdade. Eu não falo que algumas pessoas, eu acho que a sociedade tem uma ideia errada de liberdade e vende essa ideia errada de liberdade, certo? Então, na sociedade patológica que nós estamos inseridos, isso é algo importante a gente visualizar, nós estamos dentro dela e precisamos agir dentro dela, né? Essa liberdade, ela vai estar vinculada para que você satisfaça todos os seus desejos, para que você seja feliz. O importante é você ser feliz. E aí tua liberdade tem que seguir esse caminho pessoal e subjetivo do que é ser feliz para você. E aí, meus amigos, sai de baixo, né? Sai de baixo, porque de repente para uma quadrilha de bandido ser feliz é roubar um carro forte, explodir, matar os policiais lá e levar o dinheiro para a favela, enfim, e compartilhar, entre aspas, né, com a quadrilha dele. Então, isso não seria uma liberdade? Claro que não, né? Então, isso é algo importante da gente visualizar. A liberdade é só na verdade. Só que as pessoas, quando elas vinculam a liberdade sempre a um prazer, quando uma mãe fica em casa e faz o dever dela, que aquilo vai gerar liberdade nela, ela fica mal. Por que ela fica mal? Porque, na verdade, ela queria estar sentindo um prazer. Então, a gente fica o tempo inteiro vivendo numa perspectiva do prazer. Então, a gente vincula tudo com prazer. Amor tem que ter prazer, né? Quando eu falo tem que ter prazer, meus amigos, eu falo tem que ter prazer o tempo inteiro, entende? Então, amor tem que ter prazer, o relacionamento tem que ter prazer o tempo inteiro. Com os filhos tem que ter prazer o tempo inteiro. No trabalho tem que ter prazer o tempo inteiro. Em casa tem que ter prazer o tempo inteiro. Se não tiver isso, não tem graça. Então, as pessoas vinculam tudo a uma ideia de desejo ali, entende? De ter ali sempre um desejo sendo satisfeito. E aí, quando vincula tudo a esse desejo, todas as concepções, digamos assim, que o homem fala desde sempre,
fica sempre sendo equivocada. A verdade fica equivocada, a liberdade fica equivocada, enfim, tudo fica equivocado. Mas como o nosso tema de hoje é liberdade, vamos ficar só na ideia da liberdade, né? Exatamente, Arthur, fica tudo na ideia do hedonismo, é o prazer, pelo prazer eu tenho que sentir prazer em tudo. E aí a gente esquece que a liberdade não está necessariamente vinculada ao prazer. Assim como todas as outras coisas, né? Aí, por exemplo, se a gente usa mal rede social, o que a gente vai fazer na rede social? A gente vai botar coisas que nos levem a um prazer. O prazer de receber a curtida, o prazer de receber um comentário falando, nossa, você tá linda, nossa, que família bonita. Aí quando vai pro mundo real de cuidar da própria família, que filho pode perturbar, que filho pode encher o saco, que filho pode ser chato, que marido pode ser chato, que marido pode perturbar, aí eu não gosto. Aí eu acho que eu não tenho liberdade. Entende? Aí eu acho que eu não tenho liberdade. Por isso que as pessoas falam assim, como que eu vou ter liberdade se eu amo alguém? Porque liberdade está na verdade. Se você ama alguém e você está com alguém que você ama, você está livre, você está com quem você quer estar. Certo? Você está com quem você ama. Se eu estou fazendo o meu dever, eu me sinto livre. Eu sou livre. Imagina se eu tenho que atender 12 pessoas amanhã. Eu falo assim, quer saber? Vou pegar minha cadeira, 8 horas da manhã, vou sentar na praia, não vou dar satisfação pra ninguém, vou ficar sentado lá na praia, olhando, contando quantas ondas batem no mar, certo? Ali eu não tenho liberdade. Por quê? Porque eu tenho um dever que tá me esperando, que eu tô abrindo mão dele, certo? E esse dever com as pessoas que eu entendo, certo? Que eu atendo, com as pessoas que eu atendo, que eu tenho um dever para com elas, e também com a minha própria estrutura. Eu sou um homem da casa, eu trabalho, eu tenho que ter o dinheiro para sustentar e tal, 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 etc, etc, etc. Certo? Isso é algo importante, né? Luana, mas a gente não escolhe quem vamos amar? Eu acho que muitas das vezes a gente não escolhe com quem a gente se apaixona. Mas a continuidade daquilo dali, só através do amor. Uma paixão que dura 6 meses, 1 ano, talvez você não tenha muito controle. Talvez. Mas o amor mesmo é uma escolha. Entende? Uma paixão, ela passa. O que permanece é o amor. Que aí é outra problemática do mundo atual. Que quer viver eternamente numa paixão. Que é exatamente aquele êxtase o tempo inteiro. Né? Então, isso é algo importante. Você pode ter uma impressão inicial. Você pode ter aquele... Você me apaixonei a primeira vez que eu vi tal pessoa. Mas só permanece ali se você amar. E para você amar, você precisa estar livre. E para você fazer a escolha. Entende? Para que você faça a escolha. Certo? Então isso é algo importante. Mas você pode falar assim, ah, mas e aquela mulher que apanha do marido, do namorado, do noivo, e não tem coragem de ir embora? Ela não é livre? Ela é livre, mas às vezes ela não vai embora porque ela está pesando algumas coisas e acha melhor não sair. Não estou falando que ela tem razão, estou falando que ela está fazendo um peso ali, né? Justamente para que ela justifique ficar ali. Não estou falando que está certo, mas ela está julgando de alguma maneira para ficar ali. Ah, o medo. Pode ser exatamente. Não, se eu sair, eu acho que esse cara me mata, então eu vou ficar. Não estou falando que é um pensamento correto. Estou falando que é um pensamento que acontece. Entende? Então, isso é algo importante da gente visualizar. Né? De novo. Pois é, você gostaria de ter amado algumas pessoas legais que conheci. Enfim. Aí tem que saber, né? Tipo, relacionamento amoroso e tudo mais, aí tem que ver. São duas pessoas. Você pode amar e a pessoa não amar de volta. E aí, como é que fica? Como é que vocês começam um relacionamento se um quer e outro não quer? Não começa, né? Então, assim, é uma decisão. Inclusive, né, se não fosse uma decisão, você se apaixonaria por um, você amaria um e o outro amaria você de volta necessariamente. Mas não é assim que acontece, né? Mas não é assim que acontece. Então, isso é algo importante. Então, a liberdade, ela funcionando na verdade, é ali que a gente vai apoiar a nossa vida, para que a gente consiga fazer uma autocrítica. Autocrítica, meus amigos, é liberdade. Entende? Autocrítica é liberdade. Por quê? Porque eu começo a conhecer minhas limitações. Se eu começo a conhecer minhas limitações, verdadeiras limitações, obviamente, né, eu vou começar a escolher melhor. Porque se eu não sei minhas limitações, eu posso cair de cara no chão e demorar para levantar e às vezes nem levantar. Certo? Às vezes nem levantar. Então isso é algo importante. E aí eu, junto com a Aldirlene aí, eu vou no coro com a Luana. Luana, ainda dá tempo. Ainda dá tempo, né? Então, isso é algo importante. Então, de novo,
essa liberdade dentro dessa verdade, responsabilidade, sempre é tempo, exatamente, exatamente. Essa liberdade com a maturidade, com a responsabilidade, com a disciplina, sabendo que essa liberdade, ela vai ter esse vínculo com o amor, certo? Por quê? Esse amor que vai me apoiar a fazer o que alimenta mais a liberdade do que alimenta os meus prazeres, entende? Então esse amor ordenado vai me levar para o meu dever. Que eu posso sentir um prazer no meu dever? Claro que pode. Mas eu estou fazendo porque é o meu dever. Se eu sentir prazer, pô, bacana, mas se eu não tiver prazer em fazer o meu dever, eu tenho que continuar fazendo. Nem sempre vamos lavar a louça com nossa, que coisa maravilhosa, lavar a louça, a melhor coisa da face da terra é lavar a louça. Nem sempre será assim, certo? Ou nunca será assim, inclusive, né? Mas de repente, poxa, eu tô trabalhando aqui, consegui entregar uns relatórios a tempo, poxa, que bacana, ok? Né? Você sentiu ali, poxa, eu tô ali cuidando dos meus filhos, eles aprenderam isso que eu ensinei a eles. Claro que isso vai dar um prazer, só que isso está dentro da verdade, dentro da liberdade, e isso te dá mais liberdade ainda. Porque você não fica devendo, você não fica tendo uma dívida existencial, certo? Você não fica tendo uma dívida existencial de, putz, eu deveria ter feito aquilo, aquilo outro, aquilo mais, etc, etc, etc. E aí que vem a problemática. Até anotei quando estava fazendo a live... A live para conversar com vocês hoje mais cedo, né? Até deixei anotado aqui, né? Ansiedade. Se eu começo, né? Vamos relacionar a ideia de liberdade e ansiedade, né? Se eu começo a usar mal, né? Quando eu começo a usar mal da minha liberdade, que eu começo a ter uma dívida nas minhas costas da minha própria vida, por quê? Porque nós precisamos viver a vida ordenada, entende? Nós precisamos viver uma vida coerente. Isso não é o Rafael, uma opinião simplesmente do Rafael. Se vocês quiserem, vocês não vivem, tal, tal, tal. Não, vocês têm que viver. Se vocês não viverem, vocês vão padecer disso em algum momento, certo? Então isso é algo importante. Então se eu começo a ser um devedor da minha própria vida, porque eu só estou fazendo o que me dá prazer e não fazendo o que precisa ser feito num processo de aperfeiçoamento, num processo de ordenamento pessoal, etc, etc, eu começo a cair em ansiedades. Por quê? Porque quando eu parar, vai vir todo aquele mundo, pum, nas minhas costas, na minha cabeça. E aí, como é que eu vou lidar com isso? Vou estar muito ansioso. Aí a pessoa vai lá e fala assim, não, mas agora eu quero fazer o meu dever, mas eu não sei por onde começar. É claro que não. Você passou uma década sem fazer seu dever, aí agora você quer fazer tudo de uma vez, é óbvio que você vai ficar ansioso. Então, até quando a gente consegue ficar inserido dentro de uma verdadeira liberdade, obedecendo e alimentando de uma forma absolutamente positiva, até essa movimentação da ansiedade, ela é menor, não estou falando que não tenha, mas digamos que vai ter ansiedade, digamos assim, normais, naturais, vamos dizer assim, certo? Ah, vou viajar, no final do ano fazer uma viagem que eu sempre quis fazer na minha vida, é óbvio que isso vai te dar uma ansiedade, certo? Mas se eu fico devendo a minha vida e fico decepando a liberdade porque eu quero só sentir prazer, vai chegar uma hora que eu vou ser um super ansioso, porque no final das contas eu estou só dividindo, quer dizer, dividindo em 50 milhões de prestações aquilo que eu precisava fazer direto, aquilo que eu tinha que pagar no débito, entende? Eu não precisava fazer assim. E aí fica aquele peso nas costas eterno. Aí vai ficar esse peso nas costas, aí eu não vou conseguir ter paciência com o marido, aí eu não vou conseguir ter paciência com o filho, eu não vou conseguir ter paciência com o chefe, eu não vou conseguir ter paciência comigo, porque eu me acostumei a viver só no prazer. Eu relacionei a minha liberdade somente ao prazer. Agora que eu vou ter que ter disciplina, eu começo a ter raiva da excelência, eu começo a ter raiva da ordem, justamente porque eu não estou mais habituado, ou nunca estive, mas piorei a situação, certo? Então, até esse processo dessa liberdade, né, bem ordenada em nós, nos ajuda dentro dessa perspectiva. Quer ver um exemplo? Que várias pessoas vêm para mim num consultório e falam assim, ah, fala de livro para as pessoas. Nossa, mas tem muito livro para ler e agora eu não sei qual que eu tenho que ler. Aí quando eu leio um, eu penso no outro. É uma ansiedade ali, lógico. Você não fica lendo no ritmo que você deveria ler. E fica comprando 1.001 livros e acontece esse tipo de coisa. Aí você vai estar ansioso até para ler um livro, certo? Então isso vai gerando um problema, certo? Então a ideia da ansiedade, vamos combater a ansiedade. É claro que eu não estou entrando em uma perspectiva psiquiátrica, se tem que tomar remédio ou não, não quero falar sobre isso. Mas
Vamos viver dentro da verdade. Vamos viver dentro da liberdade, que só existe na verdade, e fazer o nosso próprio dever. Né? Assim nós vamos achar a tranquilidade. Assim, um sono vai ser melhor. Ah, Rafael, eu tenho um problema de dormir. Lógico que você tem um problema de dormir. Você não usa a sua liberdade do modo correto. Aí quando você vai dormir, tua consciência vai lá e toca a campainha e fala assim: você, seu infeliz, você não está conseguindo fazer as coisas que você tem que fazer, você está deixando tudo para depois, você não faz nada. Aí, enfim. Aí você vai lá e cai. Entende? Você vai lá e necessariamente cai. Certo? Beleza. Eu notei aqui essa questão da liberdade e ansiedade. Podemos ir para a culpa? Liberdade e culpa? Claro, se eu não uso minha liberdade do modo correto, no final das contas eu vou ficar culpado. Por quê? Porque no final das contas eu vou me acusar falando: putz, eu deveria ter feito aquela coisa e não fiz, né? Eu deveria ter escolhido aquela opção e não escolhi porque aquela era a opção correta, né? Ah, eu deveria não ter ido em tal lugar, mas fui, né? Claro que você vai sentir culpa. É claro que você vai sentir culpa em algum momento. Por quê? Você está deixando, você está se afastando de um processo de ordem e de um processo de liberdade. Já percebeu aqui que a gente está começando a matar a liberdade? A ansiedade vai matar a liberdade. A culpa vai matar a liberdade. Você não vai mais ter prazer nessa liberdade que você escolheu para você, que era uma escolha pessoal, prazerosa, subjetiva. Certo? Não vai funcionar assim, né? Então, é a filosofia do Lulu Santos, né? Filosofia do Lulu Santos. Eu falo bastante do Lulu Santos aqui, né? O Lulu Santos tem uma frase numa música dele que fala isso, né? Que toda forma de amor é válida, né? Só que sem definição, meu amigo, o amor vira subjetivo. E o amor virar subjetivo, então vamos liberar a pedofilia, certo? Então, de novo, vamos voltar aqui. Vamos viver tudo que há para viver. Vamos nos permitir. Ok, eu tenho que ter uma boa definição de liberdade. Dentro de uma boa definição de liberdade, ok, vamos nos permitir. Mas dentro de uma definição boa de liberdade, dentro de uma definição boa de amor. Por exemplo, toda forma de amor é válida, Rafael? Olha, se a gente tem uma boa definição de amor, toda forma de amor é boa. Mas se eu não tenho uma boa definição de amor, toda forma de amor fica uma coisa subjetiva, cada um escolhe. Né? Na verdade, agora eu quero casar com meu periquito. Né? Meu periquito é... Joaquina, meu periquito verde com amarelo, Joaquina, eu quero casar com ela, minha forma de amar é isso. É isso que a gente está falando de liberdade? Claro que não. É isso que a gente está falando de amor? É óbvio que não. A gente está falando só de um desejo louco, pessoal, né, subjetivo, que pode ter N explicações, mas que ninguém pode julgar aquele cidadão, então ele tem que ficar ali, temos que respeitá-lo, entende? Então isso é algo importante, né? Isso é algo importante. Certo? Então, vamos viver tudo que há para viver. Nós temos que viver ordenadamente tudo que há para viver dentro da nossa vida. Não sei como vai ser a minha vida. Eu não sei o que vai acontecer durante a minha trajetória, durante a minha bibliografia. Eu não sei. Eu tenho que viver. Só que eu tenho que viver de modo ordenado. Essa ideia hoje de que tudo é subjetivo, cada um escolhe o seu caminho no sentido de cada um escolher a sua própria verdade, não vai funcionar, melhor dizendo, meus amigos, eu não estou sendo um profeta não, porque eu nem tenho capacidade de ser isso, eu só estou falando a verdade, porque não funciona, não preciso nem falar do futuro, não funciona, entende? Não funciona, é simples assim, né? Então, até a Raquel botou aqui, né, são as suas circunstâncias são que indicam a sua verdade. Vamos entender aqui a verdade no sentido do que eu tenho que fazer de verdade, né? Da opção correta ali. Aí sim, dentro das minhas circunstâncias, eu tenho que achar a verdade daquela circunstância. Eu tenho que achar a opção correta que vai me gerar a liberdade necessariamente. Ok? Então isso é algo importante. Você quer ouvir o Lulu Santos? Não é um problema meu. Tem música do Lulu Santos que é muito boa, inclusive. Tem letras muito boas. Mas tem outras ali que, enfim, viram certos hinos que as pessoas nem sabem direito por que estão cantando aquilo ali, enfim, Lulu Santos, faz uma live comigo. Então isso é algo importante, certo? Então eu falei da liberdade e ansiedade, falei da liberdade e da culpa, e liberdade, afetividade e sexualidade, né? Vamos lá, rapidamente aqui, né? Não podemos alongar muito, senão tem muitos temas aqui, né? Se a pessoa separa sexo de amor, o sexo vira uma coisa performática. Eu tava falando isso até na sexta-feira na live que eu fiz sobre pornografia, né? Então, o sexo ele vira uma coisa performática. Então, eu tenho que sempre ter a melhor performance
visual também, então tem que cuidar, tem que ser, sempre ser um homem belo e muito bem performático. Por quê? Justamente para que a vida, né, a vida daquela pessoa que separa o amor do sexo é uma vida sempre de divulgação. Divulgação do quê? Da performance dele. Então ele está cada vez treinando, digamos assim, a sua performance, para quando o nome dele cair na boca do povo, ele tem uma boa performance, as pessoas procuram ele. Só que, qual é a liberdade que ele vai ter para verdadeiramente amar alguém? Se o amor para ele... É, exatamente, Gabriela, você estava lá na sexta-feira, né? Tem um desequilíbrio, né? Eu quero ficar só muito forte, mas não sou um homem de verdade, né? Mas vamos lá, aí a pessoa está lá vivendo 20 anos só de performance. Aí quando ele gosta de alguém, quando de repente ele pode amar alguém, vamos dizer assim, poxa, eu gostei daquela pessoa, eu quero conhecer aquela pessoa, eu quero casar com aquela pessoa, aí vai lá e casa, aí não consegue não trair. Que liberdade é essa que ele tem? Ele não tem liberdade, ele está sendo escravizado por essa sexualidade absolutamente desregrada que virou um vício, né? Eu já tive um paciente que ele me procurou por conta disso. Ele: Rafael, eu tô procurando você porque eu sou infiel, eu não consigo manter a fidelidade, porque eu fui na minha família, meu pai sempre fez isso, os meus amigos todos falavam que isso era uma coisa muito saudável, etc, etc, etc. Então agora que eu achei, segundo ele tinha falado na época, eu achei uma mulher correta, uma mulher boa, uma mulher linda, que eu casei com ela, eu estou traindo ela e não consigo não trair. Aí de novo, isso é liberdade? Claro que não. Ele está escravizado por algo, porque ele está machucando, direto ou indiretamente, a própria esposa dele. Certo? Então de novo, não tem liberdade ali. Percebe-se como a liberdade é na verdade. Ok? Então... a própria afetividade e sexualidade, ela precisa entrar dentro da esfera de uma boa liberdade. Porque se eu começo, digamos assim, a doar a minha sexualidade e minha afetividade... Vamos botar só a sexualidade aqui. Né? A sexualidade como chuchu na serra, né? Eu não estou usando a minha liberdade. Eu só estou usando da minha necessidade de satisfazer um próprio prazer pessoal. Porque quando eu falo que é um prazer pessoal, porque eu nem me interesso pelo outro que está ali comigo. Então, se eu nem me interesso pelo outro que está ali comigo, não existe relação de amor. Então, não existe uma relação, vamos dizer assim, verdadeiramente livre. Certo? Então, na medida do avanço do tempo, ela vai perdendo essa liberdade. Ou vocês acham que uma pessoa que se casa e vive traindo é uma pessoa livre? Não, ela tem a possibilidade de trair, mas ela tem a possibilidade de trair, mas a liberdade não, certo? Isso é algo importante, tá? Deco, sentir vontade de trair e não trair é liberdade? Vamos lá, você vem um pensamento ali, poxa, que vontade de trair minha esposa, vem um pensamento. Você sabe que aquilo ali é errado. Você sabe que você não deve fazer aquilo. Aí você vai e não faz. Você está usando a sua liberdade. Por quê? Porque aquilo ali vai te dar mais liberdade ainda. Mas, Rafael, eu me sinto mal quando eu não traio. Quando eu evito a traição. Por que você se sente mal? Porque, de alguma forma, a pessoa já alimentou a movimentação de trair. Então, é quase como se o corpo já estivesse preparado. E, em algum momento, você cortou. Em algum momento, a pessoa corta. Então o corpo estava preparado para tal ato e aí meio que mudou de direção. Então aquela sensação mais ou menos ruim, né, vai ficar ali aparente de uma certa forma, certo? Você vai sentir de repente uma sensação não muito boa. Porém, não é de sensações que nós vivemos. Nós vivemos pela nossa inteligência, onde vai alimentar a nossa vontade para que a gente escolha o correto, o verdadeiro, o ordenado. E na medida que a gente consegue habituar nesse movimento, a gente também vai sentir um prazer de estar fazendo o que é correto, de preservar o que é bom, o que é belo e o que é verdadeiro. Certo? Então isso é algo importante a gente visualizar. Certo? Isso é importante. Então, dentro da liberdade, eu tenho que investigar por que que eu tenho vontade de trair a fulaninha ou o fulaninho. Fora da liberdade, eu vou trair.
Porque eu tô com vontade. Então eu mato minha liberdade. Entende? Eu estou matando minha liberdade que está na verdade. Porque eu sequer questiono. Vem aquela sensação, vem aquele desejo e eu vou. Então eu sou escravo. A pessoa vira escravo dos desejos dela. Sem questionar a verdade e a liberdade, como elas se relacionam, eu preciso necessariamente me questionar sobre o que eu estou pensando e sobre as coisas que eu estou fazendo. Se isso é coerente com a vida que eu quero levar, se isso é um processo ordenado ou não é ordenado. Certo? Então isso é algo importante. Certo? A nossa a vontade aqui, Keila, só para a gente usar em termos de conceito, a nossa vontade aqui ela não vai estar contra a liberdade. Porque a nossa vontade é uma potência superior da nossa alma, tá? E ela sendo informada pela inteligência, ela vai desejar aquilo que a inteligência informou. O problema é quando a nossa vontade é escravizada pelas nossas paixões desordenadas, que seriam ali as nossas emoções desordenadas. Aí vira um problema, porque aí o que vai me guiar são as paixões desordenadas, são as emoções desordenadas. Então, eu tenho vontade de trair, a minha vontade está escravizada, pum, eu vou lá e faço. Aí depois vou lá, de repente me arrependo, de repente eu olho para a esposa e não olha com um olhar ali, nossa, um olhar de culpa, ó, a culpa voltando, aí fica ansioso para se relacionar com ela novamente, etc, etc, etc. Certo? Então a vontade, ela só vai ser um adversário da liberdade quando essa vontade está escravizada pelas paixões desordenadas. Por isso que nós não podemos viver sendo escravizados pelas nossas emoções. Certo? Rafael, mas nós temos emoções. Claro que temos. Claro que temos. Mas eu julgo essas emoções. Eu julgo esses sentimentos. Certo? Isso é algo importante. Uma coisa é você assistir um filme triste e chorar. Outra coisa é você assistir o Bob Esponja e chorar. Certo? Não tem uma certa... Não é estranho? Ah, vou assistir o Bob Esponja e estou chorando. Calma aí, como assim? Entende? Então eu tenho que julgar as minhas emoções. O que aquele Bob Esponja me fez lembrar? Ah, me fez lembrar aquela situação, eu chorei. Ah, beleza. Então, de novo, a vontade só vai ser uma inimiga da liberdade quando ela é escravizada pelas emoções ordenadas, certo? Quando ela não está escravizada pelas paixões, pelas emoções, ela sendo ali informada pela inteligência, ela é amiga da liberdade. Elas andam, digamos assim, de mãos dadas. Para quê? Para que eu escolha, para que eu me oriente, para que eu vá em direção à realidade, à verdade e, consequentemente, vou ter ali o fruto disso tudo, que é a liberdade. Por isso que fazer o próprio dever vai gerar no homem liberdade. Por quê? Porque vai tirando aquele saldo devedor que eu falei agora há pouco. Você vai tirando o saldo devedor. Até uma hora você fala assim, não estou devendo. Eu fiz meu trabalho, eu fiz minhas coisas. E ponto final. Quando a gente é mais novo, né? Quando fala assim, ah, vou deixar para estudar lá em cima da hora. Geralmente isso não dá certo, né? Eu acho que eu tenho uma liberdade, mas no final das contas eu não tenho uma liberdade. Eu vou cada vez mais encurralando a minha liberdade até uma hora que eu não posso fazer nenhuma outra coisa. E quando eu estudo antes, duas semanas atrás, vou parar para dar uma estudada aqui. Beleza, eu tenho que estudar mesmo, eu estou fazendo o meu dever. Aí eu vou lá, estudo, aí eu tenho mais liberdade. Por quê? Porque eu não vou estar devendo algo. Certo? Eu não vou estar devendo. Então, eu vou dormir tranquilo, eu vou assistir a aula com mais tranquilidade, eu vou poder sair de casa com menos culpa, vamos dizer assim, né? Sem sofrer uma consequência ruim. Então, isso é fundamental, certo? Então, isso é algo importante. Então, a liberdade só na verdade, certo? Só na verdade. Então, uma pessoa que faz um ato mal, ele não é livre. Certo? Ele não é livre. Ele está dentro daquela ideia da possibilidade. Certo? Ele está na ideia da possibilidade. E dentro da ideia de possibilidade, ele vai lá e faz um ato mal. Certo? E esse mal, se a gente pegar a ideia de Santo Agostinho, que o mal é a ausência do bem, né? A maldade é a ausência do bem. Então, aqui a maldade vai ser a ausência da liberdade. Certo? Porque eu não estou livre. Eu estou fazendo algo que é uma possibilidade que vai me aprisionar necessariamente. É claro que o mundo mudou muito e hoje valoriza-se como o maior valor do homem a liberdade. Só que o maior valor do homem não pode ser a liberdade, porque precisa ter alguma coisa para trazer essa liberdade para um caminho ordenado. O maior valor do homem é a verdade, na qual a liberdade se orienta. Fora disso, não é liberdade, é possibilidade, certo?
É possibilidade. Possibilidade de fazer o mal? Eu tenho. Possibilidade de matar alguém? Eu tenho. Liberdade para fazer o mal? Eu tenho? Não. Liberdade para matar alguém? Eu tenho? Não. Porque isso vai tirar a minha liberdade necessariamente. Ok? Então isso é algo absolutamente fundamental. Tá? Então, esse é um caminho que a gente precisa necessariamente entender, tá? Como eu até deixei anotado aqui, né? Os frutos positivos, né? Por exemplo, vamos falar, que verdade é essa? Por exemplo, vamos pensar na verdade do seu próprio dever. Não estou indo numa esfera de verdade, gente. Uau, metafísica, não estou falando isso, estou falando da verdade do seu dever, das coisas da sua responsabilidade, etc. Então, por exemplo, se você tem que arrumar tua cama, se é seu dever, ali está a tua liberdade. Arrumou tua cama, você não está devendo. Se você tem que estudar, tua liberdade está ali. Se você está fazendo coisas erradas, se você tem que corrigir certas coisas, a tua liberdade vai estar nesse processo de correção. Certo? Então, isso é algo importante a gente visualizar. Então, que verdade é essa da qual a liberdade necessariamente depende? É a verdade de você ser quem você precisa ser, quem você deve ser na realização do próprio dever, na autorresponsabilidade, na busca por uma ordem e na busca pelas virtudes, tá bem? Então isso é algo importante. Então quando a gente fala de liberdade, na verdade, é isso. Quando eu vou fazer, eu até falei no início aqui da live, quando eu vou fazer uma investigação sincera de mim mesmo, ah, quanto eu sou egoísta, quanto eu sou soberbo, ali eu estou usando a minha liberdade. Por quê? Porque eu não estou escondendo de mim os meus próprios defeitos para fingir que eu não tenho e daqui a pouco isso vai aparecer e vai me derrubar necessariamente. Aquela pessoa que não se acha com defeitos, em algum momento ela vai cair com todos os defeitos dela no chão. Certo? Aí ela vai achar que ela tinha liberdade e de repente ela perdeu. Então quando eu investigo a mim mesmo, de maneira séria, coerente, longe das paixões desordenadas e justamente com um exame, uma reflexão firme, honesta e dentro da verdade, eu tenho um processo de liberdade, porque eu estou conhecendo a verdade de quem eu sou. Certo? E aí eu tenho que continuar alimentando esse processo. Beleza? Então isso é algo importante. Então, como eu estava falando aqui das anotações, né, os frutos bons, né, da liberdade boa aqui seria o aumento da liberdade. Certo? Quanto mais liberdade boa eu tenho, quanto mais essa liberdade está na verdade, mais eu preservo essa liberdade ou aumento, né? Essa liberdade, ela é um ato livre, então eu não sou obrigado, vamos dizer assim, certo? Por exemplo, até falar assim, ah, mas a gente não escolhe quem a gente ama. Mas você não é obrigado a ficar com aquela pessoa, não é obrigado a amar aquela pessoa, certo? Então você faz aquilo ali livremente. Certo? Então isso é algo importante. E na realização, estou dando aqui três frutos aqui, né, da boa liberdade, e a realização do seu próprio dever, certo? Que vai dar essa ideia do prazer que a gente falou a longo prazo, certo? Vai dar um prazer mais longínquo mesmo para aquela pessoa, porque vai ser um prazer ordenado. Já a má liberdade, ela vai cada vez mais impedindo a liberdade até chegar ao ato da escravização. Eu sou escravo dos meus prazeres, eu sou escravo dessa forma de pensar necessariamente, eu sou escravo desses sentimentos, etc, etc, etc. E a realização das coisas fica sobre o seu próprio desejo. Eu só faço algo na medida que eu quero fazer. Se eu não quero, eu não faço. Então, se eu só faço as coisas quando eu tenho vontade, o prazer vinculado a isso é muito menor e mais momentâneo. Então a gente está vivendo de pessoas absolutamente imediatistas, que mata o processo da liberdade, certo? Se eu sou imediatista, eu não quero ter a paciência para conservar as coisas boas e para conservar a minha liberdade. Eu quero prazer agora e já. Percebe-se que o inimigo da liberdade é justamente a tua necessidade de sentir prazer em tudo. Isso necessariamente fere a tua liberdade. Porque a boa liberdade vai trazer no homem essa mansidão, essa paciência, né? Porque as coisas não vão mudar de uma hora para outra. Eu conheço os meus defeitos e luto para vencê-los.
E isso me dá a liberdade para escolher o que me gera mais liberdade. Se eu fugir, eu estou fugindo também da liberdade. Porque eu vou escolher tudo que disfarça o meu defeito para mim mesmo e para as outras pessoas. Então, cada vez mais eu vou disfarçando, buscando prazeres, buscando as coisas que não me fazem pensar no meu próprio defeito, na minha própria situação. E eu fico lá, cada vez mais, entrando nesse processo desesperado. Como se fosse um cachorro procurando um osso, farejando um osso que está a quilômetros de distância. Certo? Então, nós não somos um animal, nós não somos um cachorro. Nós somos um ser humano que tem a parte racional, e essa parte racional precisa necessariamente reinar no homem. Reinar, a parte racional não significa a morte das paixões e não significa a morte das emoções. É uma luta para ordenar esse processo, certo? É uma luta para ordenar esse processo, certo? Só que é uma luta, é o bom combate. Né? Luana botou aqui, é uma luta. Inclusive, o texto de hoje, eu falo, né? Resistir para existir. Eu preciso resistir no bem, resistir na verdade, resistir na ordem, resistir no amor retamente compreendido, para que eu exista de fato. Para que eu não fique sendo como um labradorzinho que, no final das contas, o que ele quer é só viver correndo atrás de uma bolinha, porque aquilo ali causa prazer a ele, certo? A gente não pode ser um labrador esperando alguém ficar atacando uma bolinha pra gente buscar, entregar, buscar, entregar, buscar, entregar. Nós não podemos ser assim, certo? Nós não podemos ser escravizados por uma bolinha, certo? Isso é algo absolutamente importante. Nós temos que libertar a nossa personalidade para que ela cresça, e ela só vai crescer dentro de uma liberdade saudável que está dentro da verdade. Ali eu vou ter um prazer verdadeiro, um prazer que não vai ter culpa, um prazer que ele vai ser mais duradouro. Ali também vai ter as dores, mas as dores reais que eu tenho que necessariamente passar, porque o mundo é um mundo de dor. Você quer crescer, você vai sofrer para crescer, né? Então ali vai estar toda essa movimentação. Fora disso, eu quero prazer. Calma aí, vai doer? Não quero. Ah, eu tenho que lavar a louça, mas eu prefiro PlayStation 4, então eu vou ficar no PlayStation 4. E aquela louça, eu não tô nem aí, porque eu não quero fazer. O que me dá prazer é o FIFA, certo? Então isso vai gerando necessariamente uma problemática na relação da pessoa com ela mesma, né? Com ela mesma, com o mundo e com as outras pessoas. Deco, um psicólogo fala várias besteiras. Isso aí você pode ficar bem tranquilo, né? Eu já ouvi psicólogo falando dentro de consultório que você não tem que guardar nada, você tem que jogar tudo pra fora. E isso é uma questão meio questionável, né? A formação dos psicólogos é um problema. Em algum momento eu vou fazer uma live com algum convidado pra falar sobre isso. A formação dos psicólogos é um problema. Por quê? Porque os psicólogos dentro da faculdade, eles não foram educados para ficar na realidade. Eles foram... não foi mais direta, não, mas serviu, Arthur. Poxa, que bom que você já vendeu seu PlayStation 4, viu? Parabéns. Os psicólogos dentro da faculdade, infelizmente, eles foram educados... Não estou falando de teoria, tá? Não estou falando de psicanálise, de gestalt terapia. Não estou entrando no mérito das teorias. Mas, infelizmente, a faculdade hoje está mais preocupado em formar militantes do que para realmente trazer os pacientes para a realidade e para uma vida verdadeiramente saudável. Fica ali, em termos subjetivos, sem pé, sem cabeça. Não é à toa que o consultório desses psicólogos vão ficar cada vez mais vazios, porque as pessoas querem mundo real, certo? As pessoas querem alimento de verdade. Então, quando fica naquele discursinho subjetivo relativista, o que vai acontecer é uma fuga dos consultórios e uma desvalorização do profissional, que é isso que já acontece. O cara, quando fala assim, a sessão é R$50 por sessão, a pessoa fala, nossa, um absurdo, R$50 por sessão, que é quase de graça R$50 por sessão uma terapia, só que o cara não dá valor. E aí acontece isso, acontece essa perspectiva absolutamente equivocada, né? Então, infelizmente, é isso que acontece. Muito, muito cuidado. Assim, você quer procurar um psicólogo? Pode procurar, vai lá, procura um psicólogo. Mas você tem que ter alguém que te coloque dentro da realidade, né? Se você pegar um profissional que vai ficar te mimando, você levanta e vai embora. Entende? Você levanta e vai embora, porque não vai te ajudar. Certo? Então, isso é algo
Isso é algo importante da gente visualizar. E eu poderia fazer uma live sobre absurdos ditos por psicólogos, tanto em sala de aula quanto em consultório. Mas não é a live de hoje, tem 5 minutos aqui. Enfim. Então, meus amigos, resumindo, precisamos da boa liberdade, porque é ela que vai nos ajudar a realizar o nosso dever, fugir da questão, né? Não termos mais aquele ataque da própria culpa. Temos uma ansiedade muito mais natural do que uma ansiedade destrutiva, certo? E essa liberdade que cada vez mais, né, vai ser movimentada, vai ser cada vez mais aumentada, né, na medida que eu faço isso. Luana, então é saudável manter algumas coisas só para nós? Algumas coisas sim. Tem um texto meu, tem 3 textos meus, um atrás do outro. Eu convido você para que faça uma leitura, que é o sincericídio. Quando um psicólogo olha para você e fala assim, você não tem que guardar nada não, você tem que falar tudo. Tá, e se você falar destruir a vida de uma pessoa, é isso mesmo que você quer? Ah, mas entre a minha vida ser destruída, eu prefiro destruir a do outro. Você tem certeza que é esse o modo, esse é o modo saudável de se viver? Né? Eu não posso achar alguma perspectiva que eu possa descarregar uma energia sem ser matando o outro? É claro que eu posso. Né? É claro que eu posso. É claro que, quando eu falo do sincericídio, é essa ideia que eu falo pro outro como se o outro fosse um lixo. Entende? Um lixo numa lixeira e eu vou jogando tudo em cima dele. Não podemos ser assim. Eu posso falar pro outro na perspectiva que eu vou me inserir na sinceridade perfeita, onde eu vou saber o modo de falar, a hora de falar, etc, etc, etc. Certo? Então, isso é algo importante. Essa ideia do que vinha à minha cabeça, eu vou falar e ponto final, você que se vira com isso, é egoísmo e maldade com o outro. Porque você não sabe se o outro está preparado. Aí vem uma coisa que eu sempre falo, né? Aquele mito de achar que o sincero tem bom coração só porque está sendo sincero. Claro que não. Então, isso é algo importante da gente visualizar. De novo, o sincericídio impede a tua liberdade. Às vezes a pessoa está lá, sincericídio, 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 falando, agredindo o outro, depois fala assim, pô, Rafael, eu estou sofrendo, cara, porque eu sou sozinho, não tem ninguém. Claro, tudo que vem na tua cabeça você fala, você fica uma pessoa absolutamente insuportável e ninguém vai querer você por perto. Saber lidar com essas coisas é absolutamente fundamental. Para quem tem esposa ou marido, sogra, sogro, cunhada, cunhado, você acha que falar tudo que vem à mente é realmente a melhor opção? Claro que não. Essas relações, elas precisam ser, de uma certa forma, diplomáticas. Rafael, mas eu estou sofrendo que eu tenho que falar algo. Conversa de uma maneira ordenada com o outro, certo? Conversa com o outro no momento exato. Como que as pessoas fazem isso? Não, vou beber aqui com a família, daqui a pouco eu vou lá e pá, explodo. Claro, você usa o artifício do álcool para você ficar meio sem controle, bota a culpa nele, fala, vira um escândalo, uma briga danada. Os frutos são terríveis, certo? Impede a liberdade. Daqui a pouco a família a família no Natal já não se encontra, porque não pode se encontrar, senão tem morte, ok? Então isso é algo importante. O texto tá no meu feed lá. Desce no meu feed aqui no Instagram, que vai estar lá, sincericídio. Tem 1, 2 e 3, tá? Vai na ordem mesmo. Cada texto ele consegue falar sozinho, mas lendo os 3 é algo importante, tá bem? Meus amigos, é isso. Voltamos aí, uma live bacana, ativa, com água, né? Pra quem perguntar, você tá bebendo água. Ativa, e espero que vocês tenham gostado. Tô com 1:20 aqui, vai cortar minha live, tá? Eu agradeço cada um de vocês, obviamente, né? Pela presença. E, obviamente, qualquer coisa falem comigo. Amanhã temos live 12:00 e 14:00. 12:00, temperança e o equilíbrio das emoções. 14:00, caminho da maturidade, alguma coisa assim, tá? Vou falar sobre maturidade, ambas com convidados, ok? E é isso, meus amigos, eu agradeço muito vocês. Amanhã estamos de volta aí na live. Amanhã tem texto e IGTV. Hoje tem IGTV, ok? Hoje tem IGTV, vai lá, curte. E é isso, a gente volta amanhã, tá bem? É isso, meus amigos. Poxa, o que houve? Acabou? O que houve, Luana? Poxa, porque acabou? É que o Instagram tá me cortando, falta 30 segundos. Fale agora ou cale-se para sempre. Elas vão ficar salvas 24 horas, tá? No YouTube eu vou ver o que eu faço, tá bem? Enfim, meus amigos, é isso. Valeu, né? Mande aí essa live para os queridíssimos amigos de vocês. É isso, tá bem? Valeu, tchau, tchau, boa noite. 6, 5, 4, 3,
2, 1. Tchau, tchau.